Oi, gente! Do nada eu apareço assim, né? Mas sou eu, gente. Vocês não estão no canal errado. Tô aqui terminando de arrumar o cabelo e conversando com vocês porque eu estou um pouco atrasada. Eu vou falar por quê, mas enfim. Seguinte, gente, já tinha uns vlogs aí, né? Já tinha umas semanas que eu tava comentando com vocês que eu queria aproveitar que tá mais friozinho, né? O inverno tá aí chegando, pra fazer uma escova no meu cabelo. Eu gosto muito de me ver assim, diferente, né? É legal mudar o visual de vez em quando. E eu gosto de fazer escova no frio mesmo, porque no calor, né? A gente fica suando, eu não fico muito confortável. Confortável não. E aí, hoje, do nada, eu decidi fazer essa escova. Eu, tipo assim, mandei uma mensagem pras meninas lá da Dondoca. Falei, tem um horário pra eu fazer uma escova, tipo, agora? Porque me deu vontade, assim, do nada. E aí eu falei que eu tô arrumando aqui, conversando com vocês, correndo, porque eu tô atrasada. Porque eu combinei de tirar umas fotos com a minha cunhada, a Paula. A gente sempre gosta de tirar fotos, assim, a gente ajuda uma a outra a tirar fotos pro Instagram. Eu e minha irmã, a gente também faz muito isso. E aí, eu marquei com ela, e ela já tá chegando aí. Vou terminar de me arrumar aqui rapidinho. Aí eu aproveitei, né, que a gente ia tirar fotos hoje pra já dar uma mudada no visual. Tô aplicando aqui um pouquinho de óleo. Esse daqui é o Oil Reflections da Vela. Eu amo esse óleo. É maravilhoso, cheiroso, deixa o cabelo brilhoso. Gosto demais. Peraí que agora a gente vai pra cá, que eu preciso terminar a make. Eu fiz a escova no salão Dondoca, daqui de Unaí, que é um salão que é bem especializado, assim, em cabelo cacheado, crespo. Por isso eu confio muito nas meninas de lá e tudo mais. E quem fez a escova foi a Gabi. Ela é ótima pra fazer escova, pra fazer tratamentos no cabelo, fitagens, enfim. E eu gostei demais, sério. Olhem esse resultado. O cabelo tá muito grande também, gente. Eu acho que eu nunca tinha feito uma escova que o cabelo tava tão grande. E aí eu fui pedir pra Gabi fazer umas ondas, sabe? Porque fica mais minha cara. Eu acho que fica um pouco vintage, sabe? Dá um efeito vintage. Eu pedi pra ela fazer essas ondas. As meninas lá são muito boas. Confio demais. Então, se você é daqui de Unaí ou região, fica a minha dica, né? Eu sempre indico o Salão Dondoca aqui pra vocês. Eu vou deixar o link do Instagram aqui na descrição. Lá pelo Instagram vocês conseguem ver o link do WhatsApp também pra marcar o horário. E eu realmente recomendo demais, demais mesmo. Tudo que eu faço lá, né? Que as meninas fazem. De tratamento, corte, enfim. Eu amo. Eu costumo cortar o meu cabelo lá. Gosto muito dos penteados que elas fazem. Inclusive foi a Paula, né? A proprietária do Salão Dondoca que arrumou o meu cabelo no dia do meu casamento. Fez o penteado e tudo mais. Então realmente é um salão assim que eu confio demais. E sempre indico pra vocês aí de olhos fechados. E vamos lá então, deixa eu complementar essa maquiagem. Voltei. Gente, tomei um banho, retoquei a maquiagem, troquei de roupa. Eu coloquei o cabelo partido no meio e aí eu jogo assim, ó, tipo, fazendo assim. E eu gostei demais. Eu acho que eu prefiro ele assim, ó, mais no meio. Gabriel falou que eu tô parecendo a Patrícia Bravanel. Com quem vocês acham que eu tô parecendo? E ó, que eu tenho que concordar, viu? Eu vi uma foto dela aqui, que ela tava com escova bem parecida com essa. Agora, a gente tá indo lá pra casa da minha mãe. A Letícia e o Natan, meu cunhado, vão fazer camarão internacional. Olha pra vocês verem como a gente tá chique. E eu vou fazer uma torta banoffee. É uma torta que vai banana, doce de leite, chantilly e tem uma massa assim. Enfim, eu vou ver se eu consigo filmar pra vocês. Vou fazer a torta agora, assim que a gente chegar lá. É bem fácil, não tem muito segredo, mas vamos ver se vai dar certo, né? Aí eu vou compartilhar com vocês.
Gente, não. Eu não abandonei vocês, não abandonei o vlog. Desde ontem à noite, praticamente, eu não falei muito por aqui. Só fui gravando umas ceninhas. Porque, vou ser bem sincera com vocês, eu tô aproveitando o final de semana pra descansar mesmo, pra ficar mais off com família e tudo mais. Pra aproveitar mesmo os momentos, final de semana eu gosto de ficar mais assim, né, mais off. Acaba que eu esqueço do vlog quando eu vejo, assim, o tempo foi passando. Agora eu acabei de tomar um banho, montei aqui um look, se der tempo eu mostro pra vocês ali. Gente, eu já tô começando a ter dificuldade de escolher as roupas, sabe? Eu penso numa coisa, a hora que eu vou vestir não fica tão legal, aí não serve, eu fico incomodando. Então já tô começando a ver, assim, mesmo essa diferença nas roupas na hora de escolher. Mas, assim, nada demais, tudo tranquilo. E é isso, tô aqui retocando minha maquiagem. Agora a gente vai à Santa Missa. Mais cedo foi bem legal, a gente foi almoçar na casa de uns amigos. A torta ontem ficou uma delícia, deu tudo certo, como vocês viram aí a receita. E é isso, aí depois, mais tarde, eu não sei o que a gente vai fazer, mas vou ver se eu consigo filmar aqui pra vocês alguma coisa. E sobre a escova, eu tô amando, gente. Como eu falei, é muito bom mudar o visual de vez em quando, né? Eu vou dar uma retocada aqui daqui a pouco nos cachos, mas tô retocando a maquiagem primeiro. Gente, segundou por aqui. Seguinte, eu não gravei muito no final de semana, porque como eu falei com vocês aí, eu queria ficar mais off, queria aproveitar mais a família, descansar, e acabou que eu nem gravei muita coisa. Tô aqui de volta. Ainda tô com o cabelo escovado, olha só. Hoje de manhã eu fiz esse penteadinho. Eu tava numa consulta, cheguei agora há pouco aqui em casa. Aí, assim que eu acordei, eu não queria gastar muito tempo arrumando o cabelo e tal. Falei, ah, não vou usar ele solto, porque até fazer as ondas de novo iria demorar, então eu falei, vou inventar um penteado. Aí eu fiz esses torcidinhos laterais aqui, igual eu faço quando eu tô com cabelo natural mesmo, e fiz um rabo de cavalo aqui. A escova até não tá muito legal, as pontas, assim, mas no geral ficou bom, assim, eu gostei. Gosto muito de inventar esses penteados, assim, quando eu tô com cabelo escovado. Eu tô até pensando em ver se eu consigo gravar algum vídeo hoje à tarde, só de penteados, porque hoje vai ser o último dia que eu vou ficar de escova, amanhã eu já vou lavar, então quero ver se eu aproveito pra gravar algum videozinho de penteado, sabe? O que vocês acham? Tô perguntando o que vocês acham, mas não vai adiantar muito, né, porque esse vídeo vai sair só depois. Mas enfim, vou tentar gravar. Quero ver se eu gravo também mostrando como que eu faço as ondas com a chapinha. Aquelas ondas mais, sabe, mais abertas, assim, meio vintage. Igual eu fiz aí durante esses dias. E é isso, vou seguindo o vlog por aqui, vou compartilhando um pouco mais do meu dia. Último dia com cabelo escovado. Gente, eu gostei tanto, assim, é muito legal a gente mudar o visual de vez em quando. Eu gosto muito. É, eu já tava com vontade de fazer a escova, né, e pra esse friozinho realmente dá mais certo pro meu cabelo, né, quando o clima tá mais frio. Eu quero muito fazer de novo depois também. Confesso que eu já estou com saudade dos cachos também. Tem hora que já bate aquela saudade, né, de já fazer um coque ou de usar o cabelo solto com os cachos, mas é muito bom mudar o visual assim de vez em quando, gosto muito. E vocês, vocês costumam mudar o visual assim, fazer uma escova de vez em quando? Vocês mesmas fazem ou vocês vão em salão? Me contem tudo aqui nos comentários. Decidi que eu realmente vou gravar o vídeo de penteados com o cabelo liso, fazendo as ondas também. Então já montei todo o cenário aqui, coloquei a iluminação, a câmera, já deixei tudo posicionado. O espelho, esse espelho fica aqui, né? Aí eu coloquei ele aqui pra usar ele enquanto eu gravo o vídeo. Vou sentar aqui, não vou sentar no sofá, porque se eu sentar aqui vai dar um efeito mais bonito. Quer ver? Deixa eu mostrar pra vocês. Olhem só, eu sentando mais na frente, dá pra ver mais o sofá no fundo. E aí ele fica fazendo parte do cenário também, junto com a luminária.
luminária. Aí eu coloquei a luminária aqui. Essa luminária é a que fica aqui em cima da minha mesa. Aí eu tirei o vaso de flor que fica ali e coloquei a luminária. Coloquei essa extensão aqui pra ligar a luminária e também pra eu ligar aqui a chapinha na hora que eu for fazer as ondas. Então são vários detalhes, gente, que fica assim nos bastidores, que às vezes vocês nem imaginam, né? Mas é isso, agora já tá tudo aqui montado. Aí, agora eu vou fazer o almoço e depois do almoço eu começo as gravações aqui. Mas já quis deixar tudo no jeito, já quis adiantar essa montagem de cenário, porque é algo que dá um trabalhinho a mais. Enfim, depois do almoço eu já começo a gravar direto, já tá tudo no jeito. Gente, eu amo fazer essa batata, tipo batata rústica na air fryer. É muito rápido, é muito fácil de fazer e fica muito, muito gostosa. Aqui eu piquei as batatas em rodelas, assim. Isso aqui ficou até meio grossa, eu não gosto de deixar muito grossa não, porque senão ela não cozinha direito, ó. Assim é perfeito, eu gosto de deixar assim. Mas vai dar certo do mesmo jeito, tudo fica gostoso. Aí aqui agora eu vou adicionar azeite de oliva, sal, pimenta do reino, páprica e manjericão. Dou uma balançada boa pra espalhar. Agora eu levo pra air fryer. Ana, quanto tempo deixar? Gente, eu nunca sei ao certo quanto tempo eu deixo. Eu vou indo assim, eu sei lá, vou colocar aqui 180 graus. Vou deixar 10 minutos. Aí eu vou e fico olhando, sabe? Quando dá 10 minutos, se ainda não tiver bom, eu coloco mais. E no meio desses 10 minutos, eu gosto de ir dando uma chacoalhada, sabe? Eu tiro aqui um pouco, dou uma chacoalhada. E é isso, você vai ficando de olho. Essa minha air fryer é a da Multilaser. Pra quem não sabe, eu tenho um cupom de 20% de desconto no site da Multilaser. O nome do cupom é apenas Ana20. Vou deixar o link do site aqui na descrição, então aproveitem. Eu amo essa air fryer da Multilaser, ela é muito boa. E a Multilaser tem de tudo, né? Nossa, tem de tudo que vocês imaginarem lá. Vários dos meus eletros de coisas que eu tenho aqui em casa são da Multilaser. Eu gosto demais. E o meu cupom de desconto é válido pra todo o site, então aproveitem. Almoçamos, fiz um cafezinho, tava tomando café com leite e fazendo a minha leitura. Eu tô tentando ler 15 minutos por dia. Agora eu vou dar uma retocada nessa maquiagem. É a maquiagem que eu fiz de manhã, mas eu quero dar uma caprichada, quero fazer um delineado de gatinho, retocar aqui a pele. Vou fazer isso agora, pra depois já começar as gravações. Ah, tô muito animada pra começar a gravar, pra fazer as ondas de novo, pra fazer alguns penteados. E bora lá. Não vou enrolar não, porque já são 1h10 e 3 horas. Até 3 da tarde eu já quero ter gravado tudo. Nossa, preciso correr, porque 3 horas da tarde eu tenho unha marcada. Então, ainda bem que é em casa, ela vem em casa, então é mais tranquilo. Mas, mesmo assim, quero ver se eu consigo gravar tudo até 3 horas. Então é isso, partiu, bora, vamos. Ai, gente, eu tava aqui lembrando que eu postei lá no meu Instagram, nos meus stories, que toda hora alguém falava assim, nossa, quando eu mostrei o cabelo escovado, né? Toda hora alguém falava assim, nossa, você tá parecendo fulana, você tá parecendo ciclana. Aí eu fui e coloquei uma caixinha, falei, gente, coloca aqui com quem vocês acham que eu tô parecida. Gente, foi muito engraçado. Surgiram um monte de nomes por lá, de atrizes, de, enfim, de várias pessoas, cantoras e tal. As mais comentadas, assim, a primeira foi a Carly, de iCarly. Eu vou até deixar as fotos aí pra vocês verem, porque depende da foto, né? Tem foto que fica mais parecida, tem foto que não fica. E depende também, é, por exemplo, agora nesse momento não tá aparecendo a Carly, né? Mas no momento que eu tava com o cabelo solto lá, com as ondas daquele jeito, e o jeito que eu fiz o boomerang lá, os stories, enfim, ficou parecendo. Então eu vou colocando aí pra vocês verem. Mas falaram que eu fiquei parecendo a Carly. Falaram muito, inclusive até no feed também, que eu fiquei parecida com a Lily Collins. E eu amei, porque eu gosto muito das maquiagens dela. Assim, não conheço muito sobre ela, já vi ela em filmes, claro, mas assim,
assim, eu já salvei várias maquiagens que ela usa no meu Pinterest, que eu acho as maquiagens dela muito bonitas. E eu acho que o que ficou parecendo também, talvez seja... Não sei, gente, eu acho que é mais o formato da escova, né? O formato das ondas, a cor do cabelo. Então acaba que lembra. Outra que falaram muito também foi a Luma Eupídio. Comentaram lá. Ah, falaram que eu fiquei muito parecida com a minha irmã. Foi uma das mais comentadas também. Eu também achei que ficou parecida. Ah, enfim, tiveram várias lá. Quem me acompanhou nos stories, se você não tá me seguindo lá no Instagram, se você não acompanha os stories, você tá por fora. Tá, mas foi bem divertido. Com a Vanessa Hudgens também comentaram. Eu acho a minha irmã parecida com ela. Quando a minha irmã tinha o cabelo, usava a cor do cabelo natural, né, o cabelo mais escuro, eu achava muito parecida. E os olhos delas parecem também. Tem alguma coisa na Vanessa Hudgens que me lembra a Letícia. Mas, deixa eu ver quem mais. Enfim, tiveram várias. Com a Tassiele, com a Sandy, com a Thaís Schmidt, com a Natália Dutra. Ah, com a família Bravanel, né, o Gabriel falou que ficou parecendo a Patrícia Bravanel. Aí teve gente que falou que ficou parecendo a Rebeca Bravanel. Com a Meghan Markle. Enfim, foram várias. Mas agora eu quero saber de vocês aqui do YouTube. Me contem aqui nos comentários. Com quem vocês acham que eu fiquei parecida? Me contem. Gente, então foi esse o resultado final. Acabei de gravar os vídeos por aqui, já são 6 horas da tarde, fim do meu expediente. Gente, gravei, além desse vlog, né, que eu tô gravando nesse exato momento, eu gravei hoje um vídeo mostrando como que eu faço ondas. As ondas já caíram bastante, porque depois eu gravei um vídeo de penteados com cabelo liso, então em breve vocês vão ver esses vídeos aqui no canal. E graças a Deus o dia foi bem produtivo, rendeu bastante por aqui, tô cansada. E é isso, esse vlog vai ficando por aqui. Me conta aqui nos comentários o que você mais gostou, se foi essa mudança de visual, se foi a receita da torta. Façam essa receita e me contem depois. A receita não é minha, tá, gente? Eu peguei na internet. Eu vou até deixar o link do canal que eu me inspirei aqui na descrição. E tem vários outros modos de fazer também essa torta banoffee. É só você dar um Google aí, pesquisar no YouTube, que também tem várias receitas. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!